Olá! Neste vídeo iremos demonstrar como abastecer e reabastecer nossas lareiras. O combustível de queima é o álcool. O álcool 9296, adquirido em supermercados ou farmácias. O álcool de cereal que você pode adquirir em lojas de produtos de limpeza. Ou o etanol, que é o álcool de posto. Neste caso foi adquirido num galão maior, transferido para um menor, por questão de comodidade e segurança, mais prático o abastecimento. Recomendamos sempre o abastecimento de 250 ml de álcool. Durante a colocação do álcool, você pode estar utilizando alguns pingos de essência para soltar um aroma no ambiente. O acendimento deve ser feito com palitos alongados ou com acendedor. Para regular a chama, você pode estar utilizando a tampa do queimador, tanto nesse sentido, para diminuir a chama e diminuir o calor do ambiente, ou no sentido lateral. Ao se ausentar do ambiente, você deve apagar o fogo. E no caso do reabastecimento, você deve tapar o mesmo caso exista alguma chama escondida entre a lã. A falta de oxigênio irá eliminar qualquer vestígio de fogo. Essas foram as nossas dicas de hoje. Leia sempre o manual de instruções e siga corretamente as instruções de segurança.